Olá, galera, tudo bem? Aqui é meu canal André Vitória. Por favor, galera, se inscreva e deixe o like. Hoje eu tenho notícia do Vitória de mercado da bola. Essa notícia tá em grandes sites da Bahia, Arena Rubro-Negra e outros sites. É apenas especulação. O Vitória está negociando com dois jogadores. O primeiro é um atacante de 27 anos, Lucas Veneluto. Ele foi revelado pelo Red Bull Brasil e atuou pelo Santos e nessa atual temporada jogou pelo Guarani. Em 10 partidas marcou um gol. O outro jogador que o Vitória está negociando e que tem interesse na contratação é o lateral esquerdo Índio. Ele tem passagem pelo Guarani. Esse ano jogou 18 partidas e marcou um gol. Ele atua como volante e também como lateral esquerdo, lateral Índio. Então Vitória tem interesse nessas duas contratações. Mas é apenas especulação, não tem nada de certo. E vocês, aprova essas contratações, faltando 7 rodadas para acabar a primeira fase da Série C? É apenas especulação. Pode ser que eles venham e também pode ser que eles não venham. Mas é apenas especulação. E também Rodrigo Pastana, diretor de futebol, está de saída do Vitória. Recebeu uma proposta do Guarani. Então, Rodrigo Pastana pode estar de saída do Vitória. Mas o Vitória era para ter contratado jogadores bons no início da Série C, não no final da Série C. Então, o Vitória tá contratando no tempo errado. Mas se o Vitória conseguir trazer esses jogadores, vamos torcer que dê certo. Galera, se inscreva, deixa o like, tamo junto, fui.